Boa noite, pessoal. Aqui é Paulo Marques, pela Luz dos Diantras, pontualmente às 19 horas. Certo? E vamos começar a nossa live de hoje falando sobre o assunto Vuvei. Tá? Para começar a live hoje, eu me imbuí do espírito do Krishna. Hoje, na frente de vocês, está Krishna. Krishna está entre nós hoje. Por quê? Porque eu lembrei da história do Krishna com Arjuna, do Mahabharata, especificamente o Bhagavad Gita, o livro Bhagavad Gita, que trata justamente dessa parte, né? O que acontece? Arjuna estava na batalha, né? Com a batalha dos Pandavas, e naquela batalha ele olhou para a batalha e viu que ele não conseguia lutar. Porque ele olhava ali, via os primos, os tios, antigos amigos, e ele não conseguia levantar as armas contra eles, né? Começar a batalha. E o Krishna estava do lado dele. E o que o Krishna fez? O Krishna pegou o Arjuna, levou ele para um estado extratemporal, né? Que ele chamou de Floresta do Conhecimento. Isso é bonito, né? Isso está escrito, inclusive, né? Literalmente assim, nas traduções, nas melhores traduções do Bhagavad Gita. E por incrível que pareça, pode ser que o pessoal não goste, uma das melhores traduções do Bhagavad Gita é do Prabhupada. Tá, da consciência de Krishna, apesar do estado devocional grande dele e da própria consciência de Krishna, a tradução é de excelente qualidade do Bhagavad Gita, né? Muito bem. O que que o Krishna disse? Pegou a Arjuna pela mão, levou ele da floresta do conhecimento e ensinou a antiga arte, o antigo yoga do Samkhya, né? Ele fez o que um bom professor faz, né? Na minha concepção de professor, que é levar o aluno a um contexto, né? Levar o aluno para um lugar e retira ele daquele lugar, move ele para outro contexto, retira e leva para aquele outro contexto, um contexto novo, diferente. E dentro daquele contexto, o aluno é capaz de entender as coisas, né? Ah, é assim que funciona, né? Tanto é que quando o Arjuna volta desse estado extratemporal, ele ficou anos. Anos com o Krishna naquela floresta, aprendendo o antigo yoga do Samkhya. Quando ele voltou do estado extratemporal, de novo para a batalha, ele estava preparado para o combate. Ele entendeu como as coisas funcionavam. Entendeu qual era o momento de fazer e qual era o momento de não fazer. Por quê? Ele foi deslocado do seu contexto, onde ele pôde o quê? Observar as coisas e aprender as coisas sobre novos ângulos. Essa foi a sacada, tá? O Flash piscou aqui. A Valéria tá tirando foto e o Flash tá piscando aqui na minha cara. Ah, cacete! Dá uns brilhos malucos aqui. Aparece aqui na live até uns brilhos. Mas enfim. Só antes da gente entrar nos nossos assuntos, né? Dois anúncios rápidos que eu vou repetir depois, né? Primeiro anúncio: o curso Yantras Revelados está aberto novamente. Abertas as inscrições, tá? Eu já avisei nos grupos, né? Já estamos com algumas inscrições. Lembre-se que as vagas são limitadas, certo? Eu limitei a 50 vagas, então já preenchemos quase metade hoje, só hoje. E eu nem anunciei para todo mundo, anunciei só nos grupos fechados. Agora estou anunciando para vocês, né, que está aberto. O que mais? Ah, o workshop Matriz de Controle, a gente também deu uma reabertura hoje, né? Reabriu as vagas por pedido, né? Muito pedido, muito pedido. Eu fui ver quantas vagas mais a gente podia colocar, né, para não estourar o nosso limite. Eu sempre deixo uma folga, né? Então vi ali que tinha acho que umas 10 vagas no máximo. E aí, ó, acho que a Valéria vai deixar aberto até amanhã, né? Até amanhã, segunda-feira, terça no máximo. Esse flash tá incomodando. Esse flash tá me incomodando, Valéria. Desculpa se a tua cara não ajuda. É, não, é minha cara que não ajuda, é o fotógrafo. A culpa tem mesmo do fotógrafo. Mas tudo bem. Não vou ser mais triste. Tirou aqui um monte de foto com a máquina. Até a Valéria tem uma máquina profissional, né? De excelente qualidade dela. Ela faz fotos Só lindíssimas, né? falta aprender a tirar foto. Tudo isso, vamos lá. Mas agora, entrando no nosso assunto, que eu já falei que hoje eu sou Krishna para vocês. E vocês são Arjuna, né? De acordo com a história. Como é que a gente começa falando de Vuvei, tá? Existem vários autores. Opa, voltou. Você dá uma desconectada. Vamos começar de novo. De vários autores, eu escolhi o Lin e o Tang. Certo? Por que o Lin e o Tang? Porque o Lin e o Tang fez uma boa ligação
entre o conhecimento chinês, né? Entre os escritos clássicos chineses e o Ocidente. Por quê? Porque ele estudou no Ocidente, ele estudou em Harvard, né? Por exemplo, ele começou o doutorado dele em Harvard e ele ensinava literatura inglesa na Universidade de Lysik, em. Deixa eu ver. Em Pequim? Acho que era em Pequim. Ou não, Xangai. Em Xangai. Ele ensinava literatura inglesa em Xangai. Então você vê, é um cara que conhece, fez uma ponte muito boa entre os dois mundos, né? Entre o mundo do conhecimento chinês taoísta e do conhecimento ocidental. Ele conheceu bem isso. E ele fez uma tradução muito boa, inclusive do Tao Te Ching, né? O famoso livro do taoísmo, que disse que foi escrito diretamente por Lao Tse. Dado isso, a nossa base de conhecimento que eu vou conversar com vocês hoje para iniciar é o Lin Yu Tang. Com esse breve histórico, o que que o Lin Yu Tang fala, afinal de contas, sobre Wu Wei, né? Lá no capítulo 37, capítulo 37 do Tao Te Ching, é onde o capítulo 37 tem uma estrofe, mais do que isso, é pequenininho. Ele define mais ou menos o Wu Wei a partir do Tao, né? Resumindo, o Tao nada faz, olha só, o Tao nada faz, mas tudo é feito através dele. Começamos as contradições, aparentes contradições. Cuidado com a lógica, tá? Cuidado. Essa aqui é uma aula que a gente vai. Isso aqui é uma aula, tá? Preparei uma aula para vocês hoje. Isso aqui é uma aula que a gente vai prestar muita atenção na lógica. Então fiquem muito atentos, tá? E as perguntas estão lá na caixinha de perguntas, estão liberadas o tempo inteiro, né? Não precisa só no final da explanação. Pode perguntar, porque isso aqui é uma aula. Eu preparei isso como uma classe para vocês, certo? Para a gente interagir e conversar sobre o assunto, tá? Quando eu vou falando, vocês podem fazer perguntas e eu dou uma olhadinha o que que tem ali, certo? De novo, quem entramos no Wu Wei, né? Não ação, inação. Algo sem interferência. Ação invisível, feita por níveis superiores de consciência, fora do tempo. Isso é o cerne da coisa. Aí há derivações. As derivações que muitas vezes são questionáveis. Por exemplo, fala-se em Wu Wei como ação desinteressada. Aí você pensa comigo, existe alguma ação desinteressada? Ora, no momento que ela é uma ação, ela por trás dela tem uma causa, ela tem uma consequência. A causa da ação é um interesse. Né? Você pode ter um interesse muito legal, por exemplo, você quer ajudar as pessoas? Seu interesse é ajudar as pessoas, você efetivamente ajuda. Então, suas ações, assim como do Luz dos Yantras, né, que eu coloco lá na missão do Luz dos Yantras, que é ajudar as pessoas a viver melhor nesse mundo, viver de uma forma melhor, mais tranquila, né? Aprender como viver nesse mundo, essa é a ideia. Isso é uma boa motivação. E é um interesse. Aí que eu entro. São as derivações que são a questão. Nós estamos derivando. Cuidado com as derivações. Cuidado com essas explanações que começam a dizer coisas que não fazem sentido, né? Por exemplo, ação desinteressada não faz sentido. Toda ação tem um interesse, não é ação. Concorda? Desafio você, se dá em dúvida com isso, a me mostrar uma ação que não há interesse. Uma ação que não tem nenhum tipo de interesse por trás dela. Porque senão ela não tem causa. Logo não tem consequência, logo não é ação. Entende? Para manjar essas coisas. Vamos lá. O que que precisa, então, no final das contas? Você precisa ter uma conexão com a realidade, né? Em que nós vivemos. Ou a questão do Wu Wei. Não adianta a gente ficar falando em não ação para cá, em ação para lá, e não conectar isso. Por quê? Quando a gente fala sobre esses estados de Wu Wei, estamos falando de parcialmente, boa parte, das consciências que estão no mundo em manifesto, tá? Por que usei manifesto ou manifesto? Porque vocês vão encontrar isso na literatura. Eu, particularmente, Paulo Marques, não gosto destes termos. Eu acho que são termos, né, que são muito vagos e não expressam completamente o significado do que não é visível, do digamos assim, do invisível, tá? Mas eu usei esse termo porque vocês vão encontrar. Vai encontrar muita gente falando, gente boa falando sobre isso. Tá? Gente boa falando sobre isso. Mas eu, Paulo, não gosto. Quais são os termos que eu vou usar a partir de agora? Cognoscível e incognoscível.
Puxa, Paulo, você veio com suas palavras difíceis de novo, mas são precisas. O que é importante é isso, é a precisão no nosso linguajar. Por que cognoscível e incognoscível? Cognoscível é aquilo que nós somos capazes de entender com a nossa mente, nosso cérebro humano. Isso chama-se cognoscível. Incognoscível é aquilo que nós não podemos compreender ou entender ou explicar somente com a nossa razão, com a nossa capacidade mental, cognitiva. Por isso, cognos, cognitivo, incognos, incognoscível, incognitivo, aquilo que você não consegue entender com a sua cognição. Beleza? Chegamos aqui. Mas afinal de contas, onde é que entra o Vouvei nessa história toda? O Vouvei, se a gente for olhar para as consciências, de novo, aquela palavra imanifestas, tá? Ele é o incognoscível, certo? É aquilo que você não concebe. Por quê? Pense o seguinte: se nós formos falar de algo que não é cognoscível, algo que não se manifestou na nossa realidade, algo que não está presente na nossa realidade, mas está fora do tempo, concorda? Ora, ação, pela definição que nós temos, dentro do que nós conhecemos, dentro da realidade cognoscível humana, é dentro do tempo. Então, uma ação fora do tempo não é uma ação. Então, consciências que estão fora do tempo não têm ação, porque elas estão fora do tempo. A ação, ela é medida no tempo. Por quê? Porque ela tem uma execução perceptível dentro da unidade temporal, né? O Paulo com as suas definições, mas são importantes essas definições. Para a gente conseguir entender o tema, como funciona, entender como a mecânica dessa dedo Vouvei acontece. Tá? E é preciso todo esse arcabouço inicial, toda essa conversa inicial, para definir o que é o Vouvei. Tá? Para a gente chegar nele e dizer, puxa, era isso. Tá? O que eu estou criando com vocês aqui? Eu estou criando a ponte. Tá? Primeiro nós estamos falando dos conceitos. O que é, o que não é, de acordo com uma referência bibliográfica de qualidade, né? Como a gente faz na ciência, né? Como a gente faz no, eu fiz o meu mestrado, coisa desse tipo, a gente fazia assim, a gente baseia na literatura conhecida. É uma ideia, portanto, literatura. A ideia que eu quero explanar para vocês de como eu enxergo o Vouvei. A partir disso, eu defini esses conceitos do cognoscível e do incognoscível, tá? Das consciências que agem fora do tempo e nós que estamos inseridos no tempo. Muito bem. Já vimos isso. Mas então, afinal de contas, o que é Vouvei pra gente, que tá aqui, né? Tá aqui, encarnado e dentro de uma realidade temporal? Vamos olhar uma outra questão antes. O contexto das ações. Vocês já pararam para pensar nisso? No contexto das ações? Que uma ação, a mesma ação em contextos diferentes, a mesma ação idêntica, tem resultados e consequências distintas. Vou dar um exemplo bem forte para vocês agora. Um policial que durante a sua ação, né, na tentativa de prender um determinado criminoso, o criminoso reage com violência contra os policiais, atira, né? Pode até matar alguns dos policiais, e os policiais acabam nesse tiroteio matando o bandido. Certo? O que a polícia fez ali é mera consequência do seu trabalho. Tá? Dentro deste contexto, é uma ação perfeita. Entenderam a diferença? Agora, um marido que mata a sua esposa por ciúme, ou ao contrário, uma esposa que mata seu marido por ciúme, olha a motivação diferente. A primeira motivação era a justiça sendo executada. Né? Justiça sendo executada. Na segunda motivação é o ciúme, o sentimento baixo sendo revelado. Você tem duas ações iguais, que acabam com a execução de uma vida. Certo? Acabam fazendo isso. Entretanto, com consequências completamente distintas, completamente diferentes. Entendam o contexto. O contexto da ação é muito importante. Se a gente for olhar a ação pura, a execução, você pode ter vários julgamentos, inclusive. Se eu disser só assim, ah,
Uma pessoa mata outra. Vai ter várias reações. Ah, isso é horrível, isso é assustador. Alguns vão dizer assim, ah, depende do caso. O que que foi feito? Vai ter várias reações. Por quê? Porque eu estou colocando a ação desprovida de contexto. Sem o contexto, a gente não consegue entender como aquela ação funciona. O Vouvey se encaixa muito nisso. Quando a gente olha para o Vouvey. Porque justamente o conceito diz o que é não ação, certo? Não ação. O contexto de uma ação, olha a ligação. Estamos criando a ponte. Muita atenção agora. Estamos criando a ponte. O contexto de uma ação, o contexto de uma ação define as suas consequências. Quer ver outro exemplo? Você vai pegar sol na praia. Muito bom para você adquirir, né, o famoso hormônio D, tá? Ou vitamina D para alguns. O nome moderno hoje mais está hormônio D, certo? Mas se você ficar na praia, no sol ali do meio-dia, né, por umas 5 horas e a sua pele for clara, você chegou lá 11 e ficou até as 4 da tarde, é capaz de você se queimar. De novo, você estava numa ação que tinha um resultado bom. Só que num contexto que não foi bom. Você ficou em tempo demais, você se expôs em demasia. E as consequências foram distintas. Você adquiriu a sua vitamina D, seu hormônio D, perfeito, mas ganhou uma queimadura, o que não é legal. Né? Ninguém gosta de se queimar. Né? Assim, de novo, o contexto. Percebe a sutileza? Nós estamos interligando as coisas. Contexto. O contexto não é a ação, é o local. Mental, o local espacial, o local temporal onde a ação é executada. Pegaram a ideia, meus amigos? Vamos lá. Entendendo, Vouvey. Agora, a partir de tudo que a gente viu, de tudo que a gente entendeu, né? Temos aí agir sem agir de novo. Como a gente viu, é ilógico. À primeira vista. E realmente é. Agir sem agir é ilógico à primeira vista. Né? Meu gato tá aprontando aqui. Quem tá aprontando, cara? Ah, ele tá pegando as coisas ali, Valéria. Esse gato é uma figura! Esse gato é uma figura! Ele tá comendo os tatames da Valéria! Eu vi? Ele adora comer tatame, a gente tem que esconder os tatames aqui em casa, porque o gato adora roer tatame. Não sei por, acho que ele tá na cabeça dele. Ela tá aqui roendo tatame. Vamos voltar pra aula, pessoal. Então foi boa. Deixa eu ver aqui a pergunta que já fizeram aqui. Vamos lá. Aqui a Valéria perguntou. O Vouvey não é deixar fluir sem interferir? É que já passou por essa conversa aqui antes, agora, né? Já falamos sobre isso, né? A interferência sem interferência, né? É que, na verdade, isso é o contexto da ação, né? Se você vai deixar fluir alguma coisa, você precisa saber o contexto que a coisa está acontecendo. E isso liga o Vouvey até nós. É o que encaixa o Vouvey na nossa vida cotidiana, na nossa vida diária, né? Porque uma coisa é uma consciência imanifesta, ou incognoscível para nós, né? Totalmente incognoscível, que você olha para ela vive fora do tempo. Para ela tudo é contexto, entende? As coisas acontecem nos contextos que ela cria, e ela pode manifestar ou não determinados contextos, onde é criada a sua, digamos assim, a sua concepção, onde fica a sua concepção. Nós aqui também podemos fazer isso. Nós podemos criar os nossos contextos das nossas ações. Entender isso. Tá? E conectar isso ao Vouvey. Isso conecta-se ao Vouvey. Tá? Você tem o contexto adequado da execução de uma ação. Por isso que os chineses lá no começo chamaram isso de não ação. Realmente não é ação. Não é uma ação. É um contexto de uma ação. É onde ele se insere, é onde ela é executada. E é isso que faz a diferença. Nós já vimos aqui nos exemplos, né? Vemos aqui em vários exemplos a diferença entre todos esses tipos de contexto, né? Outra coisa sobre contexto.
Por exemplo, você tá lá, o cara tá lá, vai lá e eu vou ajudar os moradores de rua, tá? Só que o cara, já vi isso acontecer bastante, né? O cara vai lá ajudar os moradores de rua, só que ele acha que eles são inferiores. Eu tô ajudando porque eu sou superior, eu sou melhor do que eles. Caiu a casa. Porque ele não tá ajudando de coração. Ele não tá ajudando para melhorar a vida das pessoas. Ele tá ajudando porque ele se considera melhor do que os outros. E se é uma coisa que a gente sabe aqui nesse planeta, é que não tem ninguém melhor do que ninguém. Né? Nós temos funções diferentes só, distintas. Não tem melhor, ninguém melhor do que ninguém. Não tem superior nem inferior. E quando você cria esta ilusão da superioridade, o cara estragou a ação dele. Que era uma ação que ia ser boa. Se for olhar só a ação, ajudar as pessoas, né? Ajudar os moradores de rua, por exemplo. Dar comida pros caras ali, dar uma mão, conversar, né? Facilitar a vida do cara, por exemplo, né? Levar um cobertor. Coisa desse tipo, coisa simples, né? Só que o contexto que foi executada a ação é um contexto de superioridade, é um contexto de soberba. Então a ação, a consequência melhor dela, para a pessoa, não tem. Tem consequências boas para o cara que recebeu, tem. Mas para você que executou, não tem. Outra coisa clássica, fazer doação para aparecer, né? Você não faz doação porque é legal ajudar, sei lá, as crianças lá da ACD, por exemplo. Você faz uma doação porque você quer tirar foto na imprensa, né? Quer posar de bonitão. Esse tipo de coisa. É de novo, o contexto em que a ação foi executada. A ação teve algum mérito ali? Teve, porque no final de contas ajudou alguém. Mas não cumpriu o seu mérito todo, não teve a volta todo, o circuito completo. Né? Porque o contexto foi inadequado. Né? O contexto era um contexto ruim. Daí é o que o próprio Dalton King fala quando explica sobre Vouvray. Nos capítulos iniciais, sobre e ação e inação, e a ação com intenções, né? Com intenções escusas, né? Isso é o típico, típica ação de intenção escusa, né? Você faz uma coisa que parece que é legal e realmente até frutos interessantes, entretanto, concordam? É uma tralha. É uma coisa desse tipo aí, certo? Provocando isso. Provocando esse tipo de problema, né? Ô, pessoal, vocês estão sem perguntas ou tá muito louco? Foi para o próprio. Vocês estão sem perguntas ou eu enlouqueci vocês demais e ninguém está perguntando nada porque não entendeu droga nenhuma do que eu disse? Perguntem, por favor, né? Eu fico preocupado quando vocês não perguntam as coisas aqui quando eu estou falando. É interessante perguntar para eu saber que rumo que eu levo a nossa conversa, né? Enquanto não aparece nenhuma perguntinha aqui, vamos lá. Reforçando os nossos anúncios, né? O Ian dos Revelados, o curso foi aberto novamente, com poucas vagas. Lá, pessoal, já está preenchido quase a metade. E o workshop do Matriz de Controle que a gente reabriu. As vagas, reabriu algumas, né? Acho que só são 10 vagas para o pessoal participar, tá? Aqui houve muito pedido, né? A gente conseguiu arranjar mais 10 vaguinhas ali, vamos abrir. Tô ainda tentando entender sobre o que está falando, então pergunte alguma coisa. Pergunte alguma coisa. É que realmente é um assunto pegado, né? Esse do Vouvray. Por quê? Porque você tem que entender o quê? Vamos lá, vamos ficar só com a parte do contexto da ação. Eu já fiz toda aquela explicação teórica, bonitinha, sobre inação, agir e não agir, aquela piração toda que tem no Dalton King, tá? Com os comentários do Lin Yutang, certo? Mas fixe no contexto das ações, tá? Uma ação é executada dentro de contexto. De novo, contexto. A ação tem um contexto. Os exemplos que a gente passou, tá? O cara que foi lá ajudar os mendigos, mas na cabeça dele ele achava que aquelas pessoas são inferiores a ele. Ah, eu tô ajudando esses inferiores. Esse tem a cabeça dele. Né? Ele não completou o ciclo. Não é uma ação perfeita, né? Porque a ação ela teve um interesse, né, ruim, uma motivação ruim. A motivação não foi boa. Até que ele fez um certo bem, levando o cobertor para a galera, por exemplo. Mas ficou só nisso, tá? Ficou só nisso.
Surgiram umas perguntinhas aqui. Vamos ver se não enlouqueci muitas pessoas. Olha aqui. Falando do Dom Juan. O Dom Juan é um grande conhecido meu. Vamos lá aqui. Seria o mesmo que o não fazeres que Dom Juan fazia o Castaneda praticar? Sim. É idêntico. É idêntico a isso. O Dom Juan entendia muito bem desse tipo de coisa. Entendia muito bem como xamã. Entendia muito bem como funcionava. Né? Que é o que é? Você pega esses contextos de execução das ações. Né? Você pratica isso, executa o contexto de deixar fluir. O deixar fluir, como é que. É que é a mesma coisa. É exemplo prático. Né? Você tem uma caixa d'água. Certo? A água sobe. Você liga lá a sua água na rua, a água sobe. Enche a caixa d'água. Certo? Agora, se você tiver algum tipo de entupimento, a sua caixa d'água não vai encher. Se a boia da caixa d'água estiver estragada, ela vai botar para fora. Se a sua casa não tiver com a alimentação correta também, distribuída, a pressão é fraca. Entende? Isso tudo chama-se o quê? Contexto. A caixa d'água, a água, os canos. Né? A passagem da água, ela está fluindo, mas está fluindo ruim, não está fluindo bem, porque tem um entupimento, uma boia estragada, a altura foi inadequada, talvez você precise colocar um pressurizador para aumentar a pressão da água. Entende? Contexto, meus amigos. Isso é o que eu quero dizer para vocês com o contexto. Entende? Você vê uma ação que é interessante, algo que é bom, só que num contexto equivocado. Num contexto ruim. Por isso que a coisa não flui. Por que que não flui? Porque você está com o contexto zoado. Como eu disse, o contexto da caixa d'água. Né? Você está lá com o cano entupido, com a boia estragada. Certo? Ou o carro também. Você está o carro e o pneu não está calibrado. Né? Você não fez revisão. O contexto do seu carro é ruim. Você vai se deslocar com ele, a chance dele não te levar para o lugar que você quer é muito alta. Porque você não revisou, não calibrou o pneu. Deixou o carro solto, não fez nada. Ah, eu vou usar porque carro é para isso mesmo. Só que ele está dentro de um contexto ruim. Entende o que eu quero dizer? Esse contexto é sacada. É você criar o seu contexto, observar em que contexto você está, em que ambiente você está inserido. E descobrir se é naquele ambiente as suas ações estão fluindo, se a água está circulando, né? Se o pneu está calibrado, se o motor está revisado. Entende? Vamos ver mais perguntas. A Graziele. O ver não seria algo como não resistir ao que é? Vamos lá. Como água que flui de novo. Acabamos de falar desse mesmo assunto, né? Do fluir. Das coisas que andam para frente e para trás. Né? Sim. Mas depende do contexto. Depende de onde você está inserido, né? O que é deixar fluir? Ah, vou deixar fluir, então vou ficar sentado aqui, parado, e não vou fazer droga nenhuma, porque as coisas vão fluir naturalmente. Não funciona assim. Você precisa se movimentar. Né? Você precisa fazer coisas. Você tem que se mexer. Você tem que fazer ações dentro de determinados contextos. Né? Se você não vai se mexer, nada vai acontecer. Concorda? Nada vem do nada. Você não faz coisas, você não se mexe, você não executa. Você estava roubada. Vamos lá. Tem bastante pergunta agora. O contexto ruim está associado à ingenuidade do ser? Não, eu diria que está associado mais à ignorância. Não ingenuidade. Tá? Considero mais a ignorância, o não saber, né? O desconhecimento. Tá? Porque você está lá num contexto e acha que está tudo bem. E a sua vida está um trapo. Tá, ó, uma coisa. Ah, mas tudo bem, você. Sabe aquele negócio de fechar as cortinas e dizer que tem sol, apesar de estar chuva na rua? Você fecha as cortinas. Agora tem sol. Não, cara, tá chovendo. Reconheça o contexto se você quiser mudar as suas ações naquele contexto. Se você está num contexto de chuva torrencial, você não vai sair de casa pelado, né? Não vai dar muito certo. Né? Não vai dar muito certo. Normalmente não dá muito certo. Você vai sair equipado com uma roupa de chuva, preparado. Né? Não adianta você fechar as janelas e dizer que tem sol, porque não vai aparecer o sol, porque você quer que apareça o sol. Você está num contexto diferente. Também tem adaptação.
Outra coisa importante para a gente conversar, a adaptação. Tem alguns contextos que você precisa adaptar, que você não consegue modificá-los. Você observa, o que eu posso modificar dentro deste contexto? Posso modificar certas coisas, né? Por exemplo, no caso da caixa d'água, o que eu posso modificar? Tudo que está na minha mão. Se a pressão da água da companhia hídrica é ruim, é fraca, eu não posso fazer nada com eles. Porque eles não vão mudar aquilo. É assim e acabou. Essa é a pressão daquela região. Você está ferrado. Então você tem que fazer o quê? Mudar o seu contexto a partir daquele. Talvez você tenha que colocar um pressurizador, como eu disse. Pensar nisso. Vamos lá. Perguntinhas. Paulo, para quem já é aluno, a renovação da assinatura é automática ou temos que... Não, não precisa pedir para renovar. Aluno antigo continua do mesmo jeito, tá? Para o aluno antigo é automático. É, aquilo ali é só para os alunos novos, tá bom? Vamos lá. Mais uma pergunta. Paulo, aquele símbolo do relatório... Hã? É uma pergunta um pouco fora do contexto. Paulo, aquele símbolo do relatório que tem uma impressão que muda de cor e gira. Não sei o que tu está falando, Marciano. Explica melhor para mim o que é que eu não peguei. Vamos lá. Como mudar o contexto para que as coisas fluam? Vamos lá. Excelente pergunta aí do Marcos Loredo. Primeiro, você tem que entender o contexto que você está inserido. Conhecimento. Entendimento. Em que contexto eu estou? Quais são os parâmetros desse contexto? Como ele acontece? Como ele é executado? Por exemplo, eu estou aqui nessa sala. Eu olho aqui para a volta, ela tem um tamanho, é um parâmetro. Tá? Ela tem uma cor. Tá? Isso significa coisas para mim. Por exemplo, ela tem esse tamanho aqui. O que eu posso colocar nesse tamanho? Que móveis cabem? Que disposição? Entende? Isso é entender o contexto. A primeira coisa, entenda o contexto. Tá? Entenda o contexto que você está. Para você querer mudar ou adaptar-se a ele. Tem duas coisas. Você pode conseguir mudar. Por exemplo, você olha para o contexto aqui. Você tem grana o suficiente para derrubar a sala e fazer outra. E você pensa, é legal fazer isso? É interessante nesse momento? Quanto tempo que vai demorar para eu fazer isso? E você pensa essas coisas e aí toma ações. Isso é um planejamento. Na verdade, nós estamos falando aqui de uma coisa simples, que é o planejamento. Regras de planejamento. Você entende onde você está inserido, o contexto em que você está. E aí você começa a se adaptar a esse contexto e até modificá-lo. Por exemplo, você vê o que é o seguinte, puxa, não preciso construir uma sala nova, é só derrubar uma parede. Mais fácil, mais rápido, mais econômico. Né? Por quê? Você entendeu o contexto e você entendeu o que você quer fazer. Você entendeu essas coisas. Você percebeu como isso funciona. Né? Vamos lá. As perguntas estão ótimas, pessoal. Vamos fazendo essa pergunta do Loredo, foi excelente. Puxou bastante assunto. Nesse contexto, olha ali a Marilis, minha praia. É a Marilis e a gente projeto, cara. Né? Mas é isso mesmo. A Marilis, vuvei, né? O contexto é a sua vida. Pensa nisso. Aproveita que você tem treinamento já para isso e faz isso todo dia e observa na volta também. E você já deve fazer isso automaticamente. Né? Só que daí aproveite e olhe com esse novo conceito, sobre essa nova ótica, na ótica do vuvei. Né? Como executar esse contexto na ação, esse contexto para modificar. Quando a gente entende isso, pessoal, a gente ganha um poder sobre as coisas muito grande. Né? Porque você sabe que contextos são alteráveis até certo ponto, até onde a gente consegue. Né? A gente tem limites para alterar esses contextos, né? Mas podem ser alterados. E às vezes você só observar o contexto, entender como ele está, como diz, você olhou para a caixa d'água, pô, a água não sobe. Por que que a água não sobe? O que que está impedindo essa água de subir? Você vai ver a pressão. Qual é a pressão lá na rua? Ah, a pressão na rua tá boa. Pô, não é a rua. Será que tem entupimento no meu cano? Não. Daí você vai ver as bitolas dos seus canos. As bitolas nominais. Ah, as bitolas estão corretas. Pô, pode ter entupimento no meu cano. Daí você vai fazer testes para verificar isso. Entende? Daí você descobre, ah, o meu cano tá entupido. Daí você vai lá e faz o desentupimento do cano. Daí a água começa a fluir. Mas você entendeu o que está acontecendo. Você não ficou lá, as coisas não acontecem para mim. Ficou na choramingueira. Não adianta choramingueira. Você tem que parar, observar onde você está inserindo, onde você está sentado.
aonde você coloca os seus sapatos, né? Você colocou seus sapatos e vê onde aperta. Se você viu onde aperta, você sabe o que está acontecendo. É observação, meus amigos. Contexto. Observe o contexto onde vocês estão inseridos. Entendam esse contexto. Se quiserem modificá-lo. Se você não entendeu o contexto, não tem como modificar. Você vai aceitar do jeito que é. É uma aceitação tácita. E aí, você aceitou. Daí, se tá bom para você, ótimo. Mas se não tá bom, por que que você está aceitando? O que que te impede de modificar este contexto? Vamos ver a pergunta. Nesse contexto, então, quando não estudar, vamos continuar no ciclo. Enquanto não estudar, vamos continuar no ciclo repetitivo? É aquele negócio. Se você fizer as mesmas coisas, você vai obter os mesmos resultados. Se você fizer coisas diferentes, terá resultados distintos. Não necessariamente resultados que você deseja. Se você tiver os resultados não desejados, observe, aprenda e modifique o contexto. Novamente, o VEI é aplicado na PNL agora. Entende por que esse conceito? Isso não é novo, meus amigos. Né? Isso é muito antigo, né? E é trazido para nós aqui também. Só que o que acontece? Como a forma, o linguajar, a maneira que esses caras falavam no passado era muito distinta da nossa, uma forma muito diferente de se expressar. Né? Eles falavam de uma forma muito resumida. Você quer ver? A explicação do Vouvei no Tao Te Ching é um capítulo 37, que tem uma estrofe. Ele explica tudo ali. Tudo. Claro. Que durante o texto do Tao Te Ching, ele referencia várias vezes isso, de várias formas diferentes, tá? Mas a explicação é muito simples, e é muito pequena, é muito concisa, né? E de novo, a gente tem que ter cuidado com as derivações, como aquele troço de ação desinteressada, isso é perigoso, né? Não existe uma ação desinteressada, isso não tem lógica, né? Ação tem consequência, tem interesse, que é a motivação da ação, tá? São coisas simples, a gente tem que observar isso. Mas vamos lá. Mas é isso mesmo, Eliana, né? As mesmas coisas, mesmos resultados. Se você não fizer nada, não estudar, não vai continuar a mesma coisa, né? Se você não conhecer o seu contexto, que isso é estudar, isso é autoestudo, é swadhyaya, né? Eu tenho que falar um pouco de sânscrito de vez em quando, né? Swadhyaya, o autoestudo, um dos yamas do yoga. Você faz o seu autoestudo. O autoestudo é verificar o seu próprio contexto, aonde você está inserido, quem é você, o que você quer. Onde você está? O que acontece na sua volta? Autoestudo. Perguntinhas. Contexto e intenção seriam a mesma coisa? Vamos diferenciar, Heraldo. Contexto e intenção são coisas distintas. O contexto é um local, digamos assim, no espaço-tempo, né, com determinadas condições onde a ação é executada. A intenção já é o motivador da ação. A intenção é o intentar, né? Você intenta alguma coisa. Quando você está intentando, você já está agindo. Dentro de um contexto. Você intenta dentro de um contexto específico, tá? Bem determinado. Vamos lá. Mais perguntinhas. Aqui da Dadá Cirino. Por que a vida espiritual é tão complexa e por que os extraterrestres brigam tanto, disputam tanto? Bom, vamos lá. Não considero a vida espiritual complexa. Uma, porque eu não considero que exista vida espiritual separada da vida física. A primeira coisa, não é separado, é um conjunto. Certo? Não tem separação. Primeira coisa, primeiro pensamento que eu coloco. E por que os extraterrestres me perguntando? Ora, eles também estão na mesma dimensão que a gente. Eles têm a mesma briga pelo poder, eles têm os mesmos anseios, né? Os mesmos desejos. Então eles vão brigar. Vão se matar, dar porrada um no outro. O que acontece de guerra intergaláctica por aí? Ou guerras entre constelações, ou de casas de comércio? De novo? Poder, anseios, esses anseios, faz parte do jogo. Mas aquele negócio, a gente olha para o contexto próximo da gente. Né? Tem extraterrestre que não briga também, não está nem aí, está pouco se lixando, não está preocupado com isso.
em outros níveis conscienciais, nem se misturam. Essa disputa deles é faz parte da vida. Eles disputam. É como acontece aqui na Terra, a gente vê que. Ai, eu vou cair na história dos Anunnakis, do Enki, do Enlil, aquela história toda que vocês já estão carecas de ouvir, né? Carecas de ouvir essa história do Enki, do Enlil, do Anu, né? Como é que é, do Caligasto, né? São as histórias, isso aí faz parte de como funciona o esquema de poder. É só isso, não tem muito. E aqui, de novo, vou frisar: a vida espiritual não é complexa, não é extremamente simples, ao contrário. Né? E por que uma? Porque não tem vida espiritual. É uma vida só, interconectada. Né? Não tem separação. Quando a gente enxerga a separação, é que daí entram as complexidades. Você separou as coisas. A gente pode separar as coisas didaticamente por uma explicação, para explicar melhor, para colocar vocês em determinados contextos, certo? Para facilitar as explicações. Como a gente separa, por exemplo, os estados da matéria. Como a gente separa os átomos, como a gente separa uma disciplina em vários módulos para explicar alguma coisa. Mas essas separações são didáticas, porque no final das contas é um bolo só. Você não aprende a somar, você aprende matemática, no caso aritmética, né? Você não aprende a subtrair, a dividir, você aprende aritmética. Está aprendendo operações aritméticas, não está a somar e a dividir. E esse é um pensamento, inclusive, muito, muito equivocado do ensino hoje em dia. Que as pessoas aprendem a somar, dividir, subtrair. Não, você aprende a aritmética. Diferente. Você aprende uma ciência que tem um fim em si mesma, né? Não é algo solto no espaço. Vamos lá. Mais perguntinhas. Tô demorando muito para responder. Ah, agora entendi o marciano. O relatório de hierarquia. Tem o símbolo, o som, blá blá blá, o símbolo quando tem. Sim, mas isso eu expliquei nas lives no passado já, tá? Sobre isso. O símbolo pessoal, ele é mimético, tá? Significa o quê? Ele muda de cor, ele muda de forma, de acordo com a necessidade, né? De acordo com o que é preciso. Aquela forma é a forma inicial dele. Ele pode mudar completamente de forma. Tem pessoas que veem o símbolo já totalmente diferente. Por quê? Porque se adaptou às necessidades momentâneas. Mimético. Ele é um código automodificável, né? Que de acordo com a necessidade se altera, se modifica. Só isso. É natural. Eu já expliquei isso em outras lives, mas faz tempo que eu não falo sobre esse assunto, né? Vamos lá. Agora entendi, Marcelo. Perguntas, perguntas, perguntas. Como chegar a 100% de iluminação? Aí a Dani. Como chegar a 100% de iluminação? Sabe o que que eu vou dizer? Eu vou te dar a resposta do mestre Shan Kou Wei. Ah, pratica, fica bom, né? É só isso. Pratica, fica bom. Mais nada. Não tem receita. Não tem passo a passo para isso. É simplesmente é uma coisa que existe, ela é, né? Você só tem que, é como disse, eu vou procurar o nome do mestre que falou isso. Eu não lembro direito. Eu acho que é o Vivekananda, tá? Mas eu vou buscar direitinho isso aí para vocês. Falou essa frase. Quando perguntaram para ele o que que era iluminação, ele respondeu: a iluminação está debaixo do nariz. Ou seja, no lugar mais próximo de você e o mais difícil de você enxergar. Tá? Essa é a sacada. Isso está próximo da gente. Isso está do nosso lado. Está grudado. Assim como a nossa hierarquia. Está junto da gente. Não está separado. Não tem vida espiritual separada. Não tem vida material. Tem vida. Como um todo. Como um conjunto dentro de determinados contextos. Vamos lá. Boa pergunta, Dani. Perguntinhas, tá? Agora sim, estamos fazendo bastante perguntas. Isso aí, pessoal. Essa é a parte boa. Até que, de novo, Marcos Moreno. Até que ponto é válido a busca de recursos externos, não próprios, para mudar o nosso contexto? Sempre válido.
Sim, recursos externos são interessantes. Você quer ver um exemplo? A casa que eu disse aqui para você, a peça, você vai quebrar a parede. Você, por acaso, entende de quebrar a parede? Você é pedreiro? Fez curso de pedreiro? Já derrubou a parede antes? Não. Você vai chamar o pedreiro para fazer isso para você. Ou talvez você tenha que chamar até um arquiteto ou um engenheiro, dependendo de que parede você vai quebrar, por causa das questões estruturais de uma casa. Então, sim, você vai buscar recursos externos. Você, através do seu interno, você descobre onde é que você está. O que que eu preciso? Você pergunta, você está sentado. Igual ao bom e velho Descartes, quando estava na frente da lareira, o Cartésius, né? Na frente da lareira, pensando sobre, elucubrando nas suas meditações, quem ele era, o que ele era, e quando chegou à conclusão da famosa frase, né? Cogito ergo sum, né? Penso, logo existo. É a mesma coisa, você vai sentar, vai se concentrar, vai entender o contexto que você está inserido, vai fazer anotações possivelmente, vai ter que conversar com algumas pessoas, trocar uma ideia, por que não? Corroborar suas ações? Claro que é válido. Você tem que usar os recursos disponíveis para você. Todos os recursos disponíveis. Todos. Todos que você puder pegar. Todos. Você tem recursos? São disponíveis? Use. Tá? Isso a gente aprende muito no Kung Fu. Se é bom, use. Simples. Se não é bom, não use. É direto, é pontual. Você vê que isso é bom? Usa. Não é bom? Descarta. Não é para mim. Mais perguntinhas. Juju, pergunta, sou nova, minha primeira vez aqui. Bem-vinda, Juju. Paulo, o que seria vuvei? No início da live falamos o que era o vuvei, né? Vuvei, só rapidamente vou retomar o assunto. Vuvei é chamado da não ação ou inação. A ação aquela que é desprovida, né, de nada. Não acontece, né? Simplesmente acontece. É algo que vem de um plano. Olhando para as consciências superiores, superiores, eu não gosto da palavra, das consciências de outras dimensões, que conseguem andar extratemporalmente, né? São as manifestações delas. É o incognoscível vindo para o cognoscível. É o que elas criam, concebem e trazem para a manifestação, que fica o cognoscível novamente. Basicamente, isto é o vuvei. Deixa eu só dar uma pegada aqui. Se eu... Aqui definição eu anotei, tá? O tal nada faz, mas tudo é feito através dele. Isso é a cara do vuvei, tá? Da não ação, certo? E qualquer coisa, rebobina a live e dá uma olhadinha no início, onde eu faço uma explicação teórica grande, uma meia hora no início da live, meia hora do início da live, eu falo, defino o que é vuvei, bem certinho, tá? Não vou falar disso de tudo de novo aqui, porque obviamente não temos tanto tempo assim. Mas dá uma olhada lá, Juju. Legal que você está vindo aqui a primeira vez. A gente fala sobre assuntos bem estranhos aqui, inclusive. Nossa, tem bastante perguntinha. Cadê as perguntas? Aqui, achei. Ó, de novo a Dada Serino. Sempre me perguntei por que estou aqui. Hoje sei. Alguma receita para nos ajudar a superar tudo? Não existe receita para isso. E superar tudo o quê, né? Tudo é muita coisa, como eu costumo dizer. O que que seria superar tudo? Se você definir melhor, podemos buscar uma resposta interessante. Nedma! E aí, Nedma, tudo bom? Independente da ação ser ou não planejada, ainda assim aparece nas polaridades. Vamos lá. Foi bom tocar nesse assunto, né? Tocar sobre polaridade, certo? Falar um pouquinho sobre polaridade. Negativo e positivo. Ora, existe isso. Obviamente existe. É só você ver. Um campo eletromagnético tem polos, positivo e negativo. Isso é mensurável. Logo, se é mensurável, está na nossa cara. Existe. Tá? Independente da, como ela fala, da ação ser ou não ser planejada, obviamente vão aparecer polaridades. Sem dúvida vão aparecer. Sem dúvida. Tá? Uma ação pode ser mais yang, outra ação pode ser mais yin. Uma ação pode ser mais masculina, uma ação pode ser mais feminina, uma ação pode ser mais negativa, uma ação pode ser mais positiva, não usando positivo e negativo como bom ou mal,
simplesmente positivo e negativo como manifestações da energia, assim como os polos magnéticos num campo eletromagnético. Ah, conheço a história. A Dada respondeu de novo. Grata pela resposta. Legal, Dada. Vamos lá. Vamos pegar aqui mais gente. Perguntas. Vamos lá. Vamos lá. Opa, perdi as perguntas aqui. Marciano, os tabus e as crenças limitadoras criam o misticismo? Não criam só misticismo, né? Criam muita coisa, né? Criam muita coisa. Muita coisa. Não é só misticismo. É qualquer coisa. Você acreditar um monte de baboseiras. Por exemplo, eu tenho uma live chamada O Mito do Salvador. Tá? Quem quiser lá olhar essa live de novo, dá uma olhada nela. Fala justamente sobre isso. Né? Sobre essas coisas. Sobre como uma crença limitante, né? No caso, o Mito do Salvador, pode fazer com que você acredite num monte de bobagem. Por quê? Você aceita tacitamente o que diz uma autoridade. Não contesta nunca. Tá? Essa autoridade ou coisa pode ser o seu salvador. Nós temos alguns salvadores aqui nesse último contexto que a gente vive agora, né? Bem claros, né? Que as pessoas aceitam tacitamente sem contestar, né? Sem contestar absolutamente nada. Por quê? Porque o mito salvador é uma crença limitante, um tabu programado, né? Na gente. Está aí programado esse mito. Ele vai ser executado, esse programa vai rodar e as coisas vão acontecer. Vamos lá. Paulo, por que o agora é tão importante? Do Eduardo. Eduardo, muito simples. Porque o agora é o momento que você vive. O futuro não aconteceu. O passado já foi, olhando linearmente. Por que que o agora? Porque o agora é onde as coisas acontecem. É onde você faz literalmente as coisas. Você não faz no futuro, você faz agora. Você não faz no passado, você faz agora. Por isso que o agora é tão importante, porque só existe o agora. O futuro não existe. O passado já foi. Olhando linearmente. Bem simples, mas olhada linear. Tá? Bem simples, bem tranquilo. Beleza? Vamos lá, vou pegar outras. Nossa, tem bastante pergunta aqui. Vamos ver aqui. A Dada se lembra de novo. Fiquei 20 anos sem comer carne, voltei na pandemia, por minha energia. O que pode nos dizer sobre isso? Necessidade corporal. Nada demais. Às vezes eu como mais carne, às vezes eu como menos, às vezes eu como mais peixe, carne de geral, vamos dizer carne de gado. Eu mudo essa rotina. Tem vezes, mas são bem raras, né? Porque eu sou um comedor de carne. Sou gaúcho, né? Gaúcho adora uma carne. Né? Mas tem vezes que depende do que o corpo está necessitando. Necessidades normalmente necessidades corpóreas, né? É muito difícil dizer, porque de novo, qual é o contexto? O que está acontecendo? Isso só você sabe. Esse contexto é seu. Dentro desse contexto, o que que está pegando? Dá uma olhadinha nele. Vamos pegar outras perguntas. Aqui. O Marciano, me comuniquei com o carro. Senti algo muito estranho. É normal? Eu não sei o que que é estranho para ti, né? O que pode ser estranho para ti pode não ser estranho para mim. O que que é estranho? Diz para nós aí, Marcelo, o que que é estranho? Aqui ficou incompleta a pergunta, Marcelo. Depois, Paulo, viajei hoje por 6 horas. Tive um momento que senti algo muito estranho. Tive a impressão que ficou perdida a pergunta aqui. O mantra Om é feito para qual finalidade? Bom, aí eu vou te dar uma explicação do Shivananda, né? Mestre Shivananda disse o seguinte: que todo o mantra precisa ter a partícula Om. Por quê? O Om é dado. Agora vamos olhar para o Varnamala. Tá? O Varnamala ele tem uma cosmogonia em que ele define a cosmogonia através dos sons. Os sons, vamos lá, agora vem um pouco do contexto yogi.
Os yogis separam sons em sons inaudíveis, o que é um absurdo para a física, porque todo som é audível, né? Seriam infrassons ou ultrassons, mas eles separam assim: sons audíveis e sons inaudíveis. O on primordial, né? O on, que é a partícula intrínseca primordial do universo, que vibra, né? Ele não pode ser pronunciado, que é, no caso, o mantra, o on do coronário. Ui. O on do coronário. O on do coronário. É inaudível e impronunciável, né? Então, o mantra Om em si não tem uma finalidade, né? Ele é a própria partícula primordial representada. Pergunta da Juju de novo. Paulo, porque de novo, a pergunta não apareceu toda. Vamos lá. Vou pegar a pergunta da Juju aqui. Paulo, por que vivemos em um planeta de polaridades como você enxerga, trabalha internamente em seus planejamentos? Poderia deixar seu ponto de vista? Grata. Mas qual é o problema das polaridades? Isso é uma coisa que eu costumo colocar. Não há nenhum problema com polaridades. É só um funcionamento das coisas. Só isso. Tá? Como eu disse, tem o campo eletromagnético. Ele tem um polo positivo, um polo negativo. E é só. O polo negativo é ruim? Não, ele só é um polo negativo. O ruim ou bom são os nossos julgamentos, as nossas atribuições. Nada mais. Só isso, né? Vamos adiante. Dada Sereno. Quando durmo, vou para muitos lugares. O que pode nos dizer sobre isso no momento atual do planeta? De novo, contexto. Que muitos lugares? Aonde? Não sei, não faço a mínima ideia, né? E o contexto atual do planeta, olha, ele não mudou muito, se a gente for olhar. Na verdade, ele só se deixou mais aparente, né? Ficou mais claro, né? Menos obscuro. Porque ele sempre teve esse contexto que ele está hoje. Essa dominação, sistema de dominação. Isso é muito antigo. Isso tem centenas de milhares. Centenas de milhares de anos. Não mudou muito. Não mudou mesmo. Mudou muito pouco. O que mudou, na verdade, não é nem o contexto. É a forma que eles estão agindo, que é mais direta, né? Assim como também estão liberando mais coisas, né? Liberando mais informações. Isso também é interessante. Né? Nas modificações. Vamos ver aqui. Pergunta. Olha o Fernando, Fernando Escultor. A maioria não olha para a camiseta que veste. De que maneira explicar aqui, agora, para quem não percebe o simples? Se a pessoa não é capaz de perceber, nem com você explicando, o que você vai fazer? Buscar uma outra forma de explicação. Se isso for interessante para você, lembra disso? É interessante você explicar isso? Você vai ter o. Vai ganhar o quê com isso? Pensa nisso e busque outras formas de explicar, né? Mas daí tem uma história, né? Uma história que é a famosa história do burro que contemplando o palácio, né? Se eu colocar lá um burro bicho, né? Não uma pessoa, um burro bicho. Contemplar ele não significa nada aquele palácio. Porque pro contexto dele aquilo é bobagem, né? Pode ser que pro contexto de algumas pessoas o que você quer explicar não seja interessante. Para pensar nisso também. Aqui. Olha só, Jomo, né? A luz tem vários contextos, assim como a luz venceu, tudo vai melhorar ou deu ruim. Cadê aqui? Pegar tudo. Vamos. Deu ruim, vamos embora daqui. A verdade é variável e agir dentro do contexto que se cria ou se vive, as inúmeras realidades tornam-se válidas, assim como. Peraí. Dentro do contexto que se cria ou se vive, as inúmeras realidades tornam-se válidas, assim como o Vouvei. Sim. É uma boa, um bom entendimento do Vouvei, Jomo. Um bom entendimento dele mesmo, como funciona o Vouvei. É bem isso. Porque você vai modificando esses contextos e você vai transmigrando as realidades. Você pode chegar a um ponto de modificar o contexto que você muda a realidade subjacente. Você entendeu tão bem como funciona toda essa mecânica, você muda de realidade. Aqui mesmo a gente está dizendo, ah, nós vamos mudar de realidade, vamos para uma realidade, sei lá, de
onde tem nave espacial, onde tem. Cara, keep it simple, sabe? Faça as coisas simples, né? Você pode mudar de realidade aqui mesmo, com ações simples. Simples, coisas pequenas, só entender onde você está inserido, onde é que seu sapato aperta. Talvez seja só tirar o sapato. Você está com uma dor no seu corpo, você fala, ah, que dor horrível, mas você não para observar aonde está essa dor, qual o contexto que ela se encontra. Daí você vai dizer, pô, meu sapato está apertado, troca o sapato, ou tira o sapato, acabou a dor. Você mudou de realidade. Você estava numa realidade com dor e foi numa realidade sem dor, fazendo uma ação simples. Vamos lá. Perguntinhas. Perguntinhas, perguntinhas, perguntinhas. Cadê aqui? O Victor Personal, luz demais cega. É aquele negócio, cara. Os exageros, né? Se eu, por exemplo, aqui o meu ring light que tá aqui na minha frente, né? Se eu tenho que diminuir a luz dele, porque senão eu fico cego também aqui na frente. É aquele negócio. A sombra tem o seu lugar, né? Tem o seu lugar. Vamos lá. Simone, e quando sabemos qual seria a melhor ação, porém não conseguimos colocar em prática? De novo, ação precisa de contexto. Será que é a melhor ação dentro daquele contexto? Se você não consegue executar, lembra do Vouvray, fluir, deixar fluir. Se você não consegue executar aquela ação dentro daquele contexto, a que contexto é adequado? É uma pergunta que você deve fazer. Ou naquele contexto a ação não é adequada? Lembre-se, o contexto é muito importante, porque o contexto é o local, espaço-temporal, com as condições propícias para a execução de uma ação. Por isso que falam, ah, o cara deixa fluir, porque ele está num contexto interessante, onde as coisas andam, porque aquele contexto foi preparado, construído para que as coisas fluam ali dentro. Tá? De novo, exemplo da caixa d'água. A água não sobe por quê? O que que está faltando? O que que precisa? Tá? Modificação de contexto, possivelmente. Vamos lá. A Dadá de novo. É Dadá. Amo um bom vinho. Legal. O que pode nos dizer sobre as bebidas? As bebidas são drogas estupefacientes. Então é isso. Você toma bebida, ela vai para o seu cérebro límbico, né? Dá uma explicação bioquímica, tá? Que eu conheço. Ela vai para o cérebro límbico, dá uma entorpecida, você fica meio abestado e é isso. Bebidas são isso. Tanto é que, e outra coisa, elas normalmente são metabolizadas no seu fígado. O seu fígado vai sofrer um pouco. Tá? A bebida é um veneno. Se for olhar, é um veneno. Você tem que só dosar a quantidade de veneno. Com o antídoto também, né? O que você tem que mesclar junto com o vinho para ele ter um efeito menor no seu fígado, por exemplo. Tá? Que comida você deve associar? Que chás depois associar? Entende? Coisa desse tipo. Tá? Mas eu não sou fã muito. Eu bebo meu vinho também. Tenho meu vinho aqui, mas eu bebo muito pouco, né? Quase nada. Não gosto muito, não. Porque eu não gosto do efeito entorpecente que a bebida alcoólica provoca, né? Eu acho que ele é efeito ruim, né? Então bebo muito pouco porque eu não gosto do efeito. Eu bebo o suficiente para saborear e acabou. Mas isso é um Paulo, né? Minha opinião, claramente. Nadadá hoje está perguntando bastante, legal. Por que tantas pessoas vêm me pedir ajuda em todos os sentidos? Gostaria de saber sua visão sobre isso. Ué, você deve ser uma pessoa solícita, possivelmente. É uma pessoa solícita, que as pessoas acham que é alguma referência. Simplesmente isso. Nada demais. Você se posicionou nesse contexto. É o seu contexto. Sua forma de ser. Tá? Basicamente isso. É o que eu consigo entender dentro daquilo que eu sei na sua pergunta. Vamos lá. Aqui. Florais e homeopatias. Paulo, não tenho consciência no desdobramento, os umbrais estão realmente esvaziando? Olha, sim e não, né? Porque a gente esvazia e chega mais coisa lá, né?
Acabou mandando mais gente para lá, né? É, mas basicamente é isso, né? Acontece, né? Tá. Vai e volta, mas diminui o tamanho mesmo, né? Tem menos do que já foi, já teve bem mais, né? Há tempos atrás já teve bem mais. Eliane. Eliana, na verdade. Ai, tem que tirar a pergunta aqui para enxergar. Vamos lá. Eliana. Sendo bem linear, enquanto não enxergamos as cagadas feitas, onde foi gerado. Não entendi. Onde foi gerado energias densas não muda. Ah, não mudar é uma coisa complicada, Eliana. Eu não peguei muito bem a sua pergunta. Mas as coisas se modificam, né? É da natureza das coisas a modificação, né? Não é estaticidade, é dinâmico, né? Ah, ela colocou aqui embaixo, os ciclos repetitivos. Ah, sim. Ela colocando essa, agora os ciclos repetitivos embaixo, eu entendi sua pergunta. É. Dá para dizer que sim, porque daí eu. Sim, concordo. Colocando a parte dos ciclos repetitivos no final, sim. Porque você não percebe, você continua repetindo o programa que roda. É como o Mito Salvador. Lembra do Mito Salvador? Você tem o Mito Salvador lá dentro instalado. Enquanto você está com esse programa instalado e executando, você vai repetir, você vai cair nessa conversa de novo. Está lá instalado aquela crença limitante. Você vai lá e continua repetindo. É a pequena roda de samsara interna, né? Você fica repetindo aquele ciclo. Eduardo Bonini. Paulo, tem uma música que diz: a dúvida é o preço da pureza e é inútil ter certeza. Você concorda? É muito vago, sabe? É muito vago. A dúvida é o preço da pureza. O que é pureza nesse contexto? É inútil ter certeza. Certeza do quê? Isso é contexto. De novo, contexto. Dentro desse contexto. É uma frase para mim solta, entende? Ela não tem logicamente fechada, né? Então é difícil responder alguma coisa sobre ela, porque, né? Ainda mais que é poeta escrevendo, né? Tem que pegar todo o contexto, né? Essa aqui já foi, ciclos repetitivos, beleza. Vamos lá. Acho que é a última pergunta aqui. Dá. Qual o efeito da picada da abelha na nossa. Picada da abelha? O que ela quer dizer com isso? Na nossa evolução espiritual? Não entendi. Não sei do que tu tá falando. Não sei mesmo. Aqui mais uma perguntinha. A Gisele, Paulo, qual o primeiro passo para se tornar resgatável pela nossa hierarquia? Bom, primeiro conhece eles, né? Conversa com os manos, como eu digo, né? Conversa com os manos, toca uma ideia com os caras. Mas basicamente, esse negócio de resgate, salvamento. É você que se salva, né? Vamos dizer assim. Ninguém salva você. Você que se salva. Né? Você que faz as coisas. Você cria o um inferno ou o um céu aqui na Terra. Né? É você que cria. São os contextos que a gente se insere. A gente pode considerar isso aqui um inferno. Mas tem tanta coisa bonita nesse planeta, tanta coisa bonita e legal, que é difícil considerar isso aqui um inferno. Né? Apesar de acontecer muita coisa estranha. A gente sabe. Essas cidades que a gente vive, né? Essa loucura toda que está acontecendo na nossa volta, esse contexto novo aí que surgiu. Tudo isso é uma doideira. Né? Mas tem coisas muito boas. Né? Você pode viver bem aqui. Né? Dá para viver muito bem aqui na Terra. Juju Evaristo. Paulo, muito prático e menos sofrível quando analisamos por contextos. Fica mais leve. Show. Obrigado, Juju. Obrigado. A minha função, como eu disse, a função do Luz dos Yantas aqui é essa: facilitar a vida. Através do quê? Nem te usando conceitos lógicos. Não é viajando na maionese. Nem falando sobre comandante X ou YZ, né? Nosso negócio aqui é foco na realidade. Claro, a gente associa isso com as ordens etéricas, a gente associa isso com os contextos estelares, mas associa o que a gente faz? Faz a ponte.
Como eu fiz aqui. Eu fiz a ponte do Vouvei para o nosso contexto, para a nossa realidade subjacente. Para aquilo que a gente executa no nosso dia a dia. Não adianta a gente ficar lendo aquele monte de coisa que diz ali no Tao Te Ching e ficar viajando. Ah, do manifesto e manifesto, ou como eu falei, cognoscível, incognoscível, aquela coisa toda. Tem que trazer para a realidade subjacente, para o dia a dia. Execução prática. O que que eu faço com essa tralha? E todos esses conhecimentos têm uma relação prática. Todos. Mas para isso você tem que viver esses conhecimentos. Botar isso na prática, executar, fazer acontecer. E é isso que eu passo para vocês. A minha experiência utilizando essas coisas. São 40 anos metendo a cabeça nisso. Alguma coisa tem que ter aprendido, pessoal. Vamos lá. Nossa, pergunta chegando. Deixa eu ver o horário aqui, 20h11. Legal. A Dani. Por que esses dias vi um símbolo no peito de um ser e perguntei à equipe e disseram que era Vorondex? Sei lá, pergunta pra eles, Dani. Não faço a mínima ideia. Não faço a mínima ideia. Pode ser. Por que não? É que a gente tem que. O que acontece? Tem que parar um pouquinho com isso, né? Nesse negócio de. Não pode ser Vorondex, é Lunandex, é Melquisedex, é Sagitário. Se é Gama, é Melquisedeque. É pouco importante. Porque acontece, o Voronandex se desdobra, né? De várias maneiras. Até a manifestação dele. Então, beleza. Ok. Pode ser? Pode não ser? Não sei. Depende do contexto que está inserido, né? Já que estamos falando de contexto hoje o dia inteiro, né? Vorondex ajuda os seres da Terra? Sim, claro que ajuda os seres da Terra. É, nosso... De novo, eu insisto nesse ponto. Eu sei que um dia vocês vão pegar isso de vez. O universo é um todo. Tá? É uma coisa única. Nós não somos separados de nada. Nós não somos separados das estrelas. Nós somos estrelas. As estrelas somos nós. Entende? Nossas partículas constituintes, lembra da live da poeira de estrelas, que eu expliquei para você sobre o contexto da física, isso. Nós estamos totalmente integrados. Não tem essa, o Voronandex está muito longe. Não! Nós fazemos parte deles. Eles fazem parte da gente, eles se desdobraram até chegar a gente. É tudo uma coisa só. Nós estamos tudo grudado no outro. Por que que vocês acham que eles querem ajudar? Nós somos um pedaço deles. Eles não querem perder esses pedaços. Eles não querem jogar fora, descartar. Não é a intenção. Algumas coisas já são descartadas, né? Mas não é a intenção primordial. A intenção primordial o que que é? É trazer para perto de novo. É isso. Não tem essa superioridade. Isso não existe. Ah, Dadá Cirino colocou aqui. Dadá, este assunto não pode ser falado no Instagram, né? Se você um dia fizer uma aula comigo, um workshop, que daí é na plataforma fechada, você pode fazer esse tipo de pergunta ou afirmação. Aqui no Instagram não pode ser feito isso. Isso fere as regras do Instagram, tá? Vamos lá. Isso aqui já foi. Vamos lá. É, eu vi aqui de novo, Dadá, mas não pode ser falado desse assunto aqui. Eu não falo esse tipo de assunto. Eu não quero ter o meu canal aqui do Instagram cortado. Mas isso, como diz, esse tipo de pergunta, se você for fazer um workshop comigo, ou porventura um dia virar minha aluna, pergunta lá na minha classe fechada, que lá a gente fala sobre qualquer assunto liberado, porque daí é minha plataforma. Lá as regras são minhas, né? Então, vamos lá. Gisele. Paulo, aqui no plano físico podemos manifestar diferentes densidades? Pergunta curiosa, porque o que acontece? Plano físico, já disse tudo, né? A densidade do plano físico é a densidade do plano físico. Certo? O que acontece? Nós temos diversas manifestações. O que que são nossos, aquilo que se fala, os corpos? Os dezenas, são milhares, na verdade. Bem mais que milhares de corpos. Vamos pegar só os primeiros quatro, cinco corpos. Na verdade, são frequências e densidades, todas interligadas.
Né? Então, na verdade, de novo, não tem essa separação, né? Você tem só manifestações diferentes em planos distintos. Nada mais do que isso. No plano físico, você tem uma manifestação física. No extrafísico, você tem uma manifestação extrafísica. Mas todas elas estão ligadas, interconectadas. Não, tranquilo, Dadão. Não precisa pedir desculpa, não. Fica de boa. É que é o Instagram que não permite, né? São regras deles, né? Eu não gosto de falar sobre esse tipo de assunto aqui, né? A Juju. Paulo, você tem material sobre detox? Não, essa parte é parte física, corporal. Eu não sou especialista na área física, ou seja, não sou médico, não sou nutricionista, não sou educador físico, né? E como eu costumo dizer para todos, eu não me meto em assuntos em que eu não domino. Tá? Beleza? Se for detox mental, até pode ser, porque é a área que eu domino, né? A Dani, ei Dani, não ligo muito para quem ver, sabe? É só porque a equipe chamou de Voronandec, por isso. Não, tranquilo. Mas os Voros estão aí na nossa volta. Todos eles, Lanos, Voros, Melkis, é uma galera toda, todo mundo, os bandos tudo de louco, né? Tá todo mundo grudado junto, nós estamos todos no mesmo bolo. Essa é a grande história, né? Sim, mental, Juju. Juju, olha na minha página do Instagram. Lá na página do Instagram tem a limpeza emocional. Procura lá. Limpeza emocional, gratuito. Você pode usar quantas vezes você achar melhor. Recomendação: use uma vez por semana, duas vezes por semana, não mais do que isso. A limpeza emocional, tá? Tá lá. É um detox mental. Vamos lá. Tá, aqui a última pergunta. Paulo, tu tem contato com os lemurianos? Achei sutil a energia. Foi um contato rápido, consciente. É que lemuriano é um saco de gato muito grande, né? Tem muita gente metida aí. Tem muitas raças, muitas espécies, né? Muitos seres, né? Depende de quais lemurianos você entrou em contato, né? Depende de quais deles, né? Aí é muito relativo. Quais? É muita gente, né? Muita gente, muita raça distinta, né? Tem, puxa, pelo menos 12 tem aí, né? Dependendo de quem foi. Mas vai depender. Você entrou em contato com esses caras sutis, beleza. Interessante. Interessante. Muito bem, pessoal. Fizemos a última pergunta. São 20 horas e 18 minutos, tá? Vamos fechar agora o nosso contexto, né? Então, vamos finalizar nosso contexto de live, né? Falando sobre o que a gente falou sobre o Vouvei, né? Toda aquela parte teórica no início, né? Mas o que eu quero que vocês fixem mesmo é a questão dos contextos, né? Que para você executar uma ação, ela tem um contexto dentro dela. Se o contexto for adequado, a ação vai fluir, porque é o contexto adequado para ela se movimentar. Voltando ao exemplo da caixa d'água. Lembrem da caixa d'água, tá? A caixa d'água não enche, você tem que entender por que que ela não enche. A sua casa não está legal, você quer quebrar uma parede, você tem que entender o que que está acontecendo, né? Que recurso você tem, como você disponibiliza, o que que você coloca aqui na volta. É o que importa. É o que importa para a nossa vida aqui diária. Quer estudar sobre o Vouvei? Vai lá no Linho Tang, lê tudo, lê acho que é a Arte de Viver, que ele tem um livro muito bom sobre isso, o Linho Tang, Arte de Viver. Lê os comentários dele, tá? Porque ele tem um pensamento, ele conseguiu traduzir bem o pensamento chinês para o pensamento ocidental. Facilita no começo. Depois, se você se acostumou, vai para os mestres orientais. Aí tem uma pilha de gente que você pode ler direto, né? Ah, não, é muita coisa, certo? Lembre-se, ação precisa de um contexto. Qual o contexto que essa ação está inserida? Se uma ação não está fluindo bem, aquele contexto é adequado? Pergunte isso. Surgiram mais duas perguntas. Eu vou dar uma olhadinha aqui e ver se a gente responde. Ah, o Jomo. Aqui é a Juju. Top. Vou olhar. É isso aí, Juju. Procura lá, que é bem divertido. O pessoal gostou de fazer. Vamos lá, então. Última pergunta mesmo. Jomo.
Dentro do contexto de variadas egrégoras, o Vuvei é uma manifestação não julgadora, mas co-criadora. Logo, tudo é válido. Cuidado com tudo, Jomo. Sendo o Vuvei algo sem e com polaridade. O Vuvei está intimamente ligado às leis da física deste universo ou em tudo? Aí eu vou te dar uma resposta bem Vuvei. Sim e não. Depende do contexto. Por quê? Se for no contexto do incognoscível, não. Porque no contexto do incognoscível, as leis são criadas de acordo com a necessidade. No incognoscível não tem leis da física, né? Porque não tem tempo. É essa temporal. Já começa assim. Fora do tempo. Fora do tempo e espaço. É uma singularidade. Ou seja, onde as leis da física não se aplicam. Agora, quando você manifesta ou traz para o cognoscível, esse contexto, ele se cria dentro de um espaço temporal, físico, temporal, que é manifesto, que é cognoscível. Então, nesse momento, as leis da física valem. Aí sim. Aí a coisa funciona ali dentro, com polaridades, com tudo. Mas aquele negócio, pensa numa coisa que é bem assim. Para simplificar, né? O projeto, né? Um projeto de uma casa, um engenheiro, o arquiteto, o pior arquiteto que projeta mais coisas, mais detalhes da casa, né? Detalhes internos e externos também, né? Mas com mais detalhe do que só a parte de encanamentos e coisas assim. Vamos lá, pior arquiteto, mais interessante, né? Ele planejou a casa. A casa está num mundo ainda não manifesto, se for pensar, né? Grosso modo, certo? Ali, naquele momento, as leis da física não são aplicáveis, né? Mas o que ele fez precisa? Porque quando ele tem que manifestar, quando ele tem que trazer para a realidade física, ele precisa respeitar as leis da física. Então, ele não pode, por exemplo, fazer uma coluna, né? Criar uma coluna sem um cálculo estrutural. Não vai cair a casa, certo? Mas ele pode imaginar a casa do jeito que ele quiser ali dentro, né? Sem as leis da física. Só que quando ele traz para cá... Entendeu a diferença, João? Desses dois contextos, essa é a sacada, né? Você tem um contexto que não precisa e tem um contexto que precisa. Na hora que você vai implementar, você tem que respeitar as leis da física. Se você não respeitar, a casa vai cair, certo? A não ser que você crie uma bolha extratemporal e enfie a casa dentro. Aí você pode construir o que você quiser, entende? De novo, contexto. Beleza, pessoal? É isso aí. Então, terminamos nossa live aqui, né? Um grande abraço para vocês, um grande beijo e ficamos para a nossa próxima live. Um grande abraço. Não esqueça, o workshop dos pets dia 8, tá? Quem tá lá, compareça, hein? Não esqueça de ir. Hã? Ah, Valéria gritando lá, avisando. O matriz de controle foi reaberto, tá? Até segunda-feira. Vai estar lá para vocês se inscreverem de novo. Tem só 10 vagas que eu abri, tá? Não é mais que isso. Chegou nessas 10, a gente vai fechar e acabou. Tá bom? Beleza, acho que é só isso. Abraços. Tchau, tchau. Até a próxima.